É isso aí, rapaziada. Mais um vídeo aí pro Fernando Som 07. Nosso canal aí tá voltando aí com o som. Eu ia mostrar o som pra vocês aí, mas já está pronto. Montei ontem isso aí. Ontem. Tá nosso amigo aqui, Pedrão. E aí, Pedrão? Pedrão, nosso amigo aí, sempre curte nossos vídeos aí do canal, né, Pedrão? E tá com a motoca dele zerada. Cara é guerreirão do nosso aí. Conquista aí, as paradas aí, é isso aí, meu irmão. Tem que ser assim. Zero bala a motoca do Pedrão, ó. Vamos ver o somzão agora. Ó. E daqui a pouco eu vou mostrar o somzão pro Pedrão, ver como ficou. Vamos ver se vai ficar brabo, né? Eu vou abrir o porta-mala aqui e vou mostrar pra ele. Vamos ver a reação do Pedrão, como ficou esse som. Porque a gente montou ontem. Não deu tempo de fazer o vídeo de ontem, mostrando quando tava a montagem. Eu fiz anterior, uma outra anterior a montagem, a pré-montagem. E hoje, ontem eu fiz a montagem completa, agora ficou top. Então vamos. Você filma pra mim, Pedro? Paredãozinho que já dá pra dar uma brincada de noite. Ficou da hora. Aí, ó. Ficou da hora, ficou? Rolou, ficou filé. Ó. Zeros aí, fortinho pra caramba. E é isso aí. Bota o bicho pra tocar pra nós vir. Daqui a pouco, igual eu tava falando pra você, daqui a pouco eu vou lá no Luizinho, ali no São Lourenço. Ele pegou e falou que tá com um sonzinho forte também da Taramps, mas nós falamos uma brincadeira lá. Um racho aí, o que vai dar. Fazer um testezinho como ficou o som meu e o dele junto. É o próximo vídeo de hoje. Vamos ver a reação do Pedrão, se ele curtiu o sonzeiro ou não. Vocês que estão já assistindo aí, inscreva no canal, deixe seu like. Vocês que curtem som assim, comenta aí o que vocês acham pra gente melhorar ou algum tipo de ajuda aí pra gente saber. Vamos competir com o cara, ou não, pá, faz um som assim em tal lugar, solta o som dentro do fato, sei lá. Pelo menos uma música inteira pro pessoal. Dentro do estacionamento do Boulevard. Quê? Dentro do estacionamento do Boulevard. Vixe, aí vai. Vamos uma confusãozinha. Então vamos lá, vamos ver. Vamos soltar um pouquinho do som. Não muito, senão dá copyright também, né? Copyright. Vamos soltar um pouquinho. Vou cantar na cadeia, chegou lá, me empurrou. Aí tinha um lourão muito doido lá dentro. O louro olhou pra mim e falou: qual é? Qual foi? Por que é que tu tá nessa? Eu disse: não, só porque eu tava cantando. Ei, otário! Aqui é caverna! Tá assustado, né? Se bater de frente, tu só toma esculacho. Isso é equipe caverna, o terror dos campeonatos. Chora, ajoelha, pede pelo amor de Deus. Mexeu com a caverna, agora tu se fudeu. É nóis, a caverna que destrói. É nóis, a caverna que destrói. Do céu quem manda é Deus, aí fica ligado. Na terra é o caverna com o cabelo incorporado. No céu quem manda é Deus, aí fica ligado. Na terra é o caverna com o cabelo incorporado. Se liga, seu otário, do que eu vou te falar. Isso é equipe caverna pronta pra te humilhar. Chora, ajoelha, pede pelo amor de Deus. Mexeu com a caverna, agora tu se fudeu. Tá assustado, né? Massa, não ficou? Ficou forte, ficou da hora. Agora só uns pega de som. Aham. E ficou da hora o sonzeiro aí. Alarme E dispara, fechado dispara. Ó. Eu passei ali tava ali na minha vila lá, aí eu passei bem do ladinho, só deu. Aí comecei por essa e uma outra que tem do Hungria. Já, da hora. Da hora. Assim, Já vai pro quiaba. fazendo um vídeo disparando os alarmes nos lugares. Aí é massa também. É da hora. Porque o pessoal também falava assim, tem que montar um som. Se você mexe com um som aí, tem que ter um som top pra pro canal, né, pô? Lógico, somzinho normal. Ficou da hora. Montadinho fica da hora. É isso aí, controlinho também, aí ó. Controlinho da JFA. Pra dar aquele. Olha lá.
Aqui é quebrada! Controlinho, vai lá e pau. Vai de longe. Só com o copinho na mão. Só copinho e tuf, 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 do jeito que quer. Então é isso aí, Pedrão. Até o próximo vídeo aí, do Fernando Som 07. Compartilha, é nóis. É nóis. Até o próximo vídeo. Valeu. Fui. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every